Om Shri Rupyo Namaha Hari Om. Olá pessoal, tudo bem? Muito feliz aqui hoje, estou recebendo a Tatiana. Tatiane ou Tatiana? Tatiane. Tatiane, que eu já conhecia faz um tempo aqui no Rio, no Vidyamandir. E ela está aqui num intervalo, né? Ela estava na Índia durante um tempo, foi passar aqui quase um mês e depois volta para a Índia também. E aí eu pedi a ela se ela poderia vir aqui conversar com a gente, para vocês conhecerem um pouco ela, o trabalho dela, né? E o que ela está fazendo na Índia, né? Então, Tatiana, seja bem-vinda. Obrigada, namastê, todo mundo. E conta para a gente, faz quanto tempo que você está na Índia, como é que está esse processo? Então, eu fui para a Índia a primeira vez por 3 meses, em final de dezembro, início de janeiro do ano passado, na virada do ano. Aí voltei, fiquei aqui 2 meses, fui por 9 meses, voltei e estou indo de novo. Tá indo de novo. E Aí quanto tempo agora, você vai ficar? uns 3, 4 anos. Ah, 3, 4 anos. É, Ah, agora sim, né? agora está esquentando, foi só para Eu esquentar. precisava esquentar. E mesmo me conta, assim, porque você não pretende necessariamente para o curso, né? Não tá com essa intenção. Pois é, tem aí algumas opções, alguns convites, algumas opções. Então, frente ao que eu tenho, eu estou decidindo ainda, né? Então, uma das opções é me juntar ao curso, que vai acontecer em Rishikesh. A outra opção, e outras opções com um swami ou com outro swami. Então, tem assim, Estudar diretamente com estudar alguns diretamente swamis, com um né? swami. Hoje você já está estudando diretamente com o Tô, swami, né? nos Com últimos quem? 5 meses, Brahmatmananda, é discípulo do Swami Dayananda, é do segundo curso, então da época da professora Ai, que Glória, legal. do Swami Paramahansa Nanda e outros swamis daquela época. Então, ele é praticamente meu acharya nos Nesse momento, últimos né? 5 meses e é com ele que eu estou decidindo. E a Tati estava falando comigo antes da entrevista, né? Que ela teve uma experiência muito legal, que eu quero perguntar um pouco para ela, que ela teve a oportunidade de ficar com o Swami Dayananda durante muito tempo, porque ela é fisioterapeuta, né? E o Swami precisava de alguém que ajudasse ele com as dores e tudo mais. Então conta, Tati, primeiro assim, como que foi essa coisa de ir parar lá com o Swami Dayananda e poder ajudá-lo? Isso foi bênção, né? Coisas que a gente não explica porque a gente não faz nada imediatamente para conseguir. Então, eu estava em Rishikesh, no camp, já tinha passado um tempo com ele em Anaikati, e aí estava, né, assistindo ao camp, e ele estava com a mão imobilizada por causa de uma pequena fratura numa falange. E aí chegou o momento de tirar a imobilização, e nenhum fisioterapeuta da equipe médica estava por lá. Depois de uns 2 dias, 3 dias da imobilização retirada, começou a inchar muito, ele começou a sentir muita dor e, enfim, movimentação, tudo foi sendo cada dia um pouquinho pior. Aí depois de isso, uns 2, 3 dias, aí eu conversei, eu estava atendendo uma swamini lá, ela estava assistente do swami, por causa do lombar joelho, né? Todo mundo tem uma coisa que precisa de ajuda. E aí ela falou, poxa, eu queria tanto que você olhasse o swami, porque a gente não tem nenhum fisioterapeuta aqui, ele vai levar uma semana para chegar, alguma coisa assim. Ela falou com outro, mas aí também quantos fisioterapeutas não têm alunos do Swamiji, É, quando né? você fala assim, só Assim, me precisa de alguma coisa, né? parece que já Parece, me. manda chamar atrás dos Estados Unidos, faz qualquer coisa. E aí o que que aconteceu? Eu estava lá conversando com ela, tomando banho em Gangá, fazendo orações pelos Swamiji, todo mundo estava fazendo orações pelos Swamiji. E aí ela me apresentou a uma moça jovem, pedindo que eu mostrasse para ela um trabalho que eu fiz com a anatomia do yoga, né, de cinesiologia, anatomia. E aí eu mostrei. A menina era médica, ela falou, ah, eu sou muito interessada, quero fazer um trabalho com isso. A gente ficou conversando. Aí depois de uma meia hora conversando, ela falou, não, porque eu sou a médica do Swamiji, eu queria que você olhasse o Swamiji. Eu falei, eu não acredito. Eu falei, poxa, que bom, porque a sua menina estava falando exatamente sobre isso, né? Ela, eu queria que você visse alguma coisa, o que que dá para fazer, mas o Swamiji tem que aceitar. Olha, eu estou disponível, o que quer que aconteça.
Aí ela me levou depois do jantar, né, já tinha me apresentado o Swami num outro momento, mas aí ela fez uma apresentação formal. E aí o Swami falou, ah, faz aí alguma coisa, o que você quiser fazer, e a gente vê. Aí eu fiz umas mobilizações, avaliei primeiro, né, e aí fiz umas mobilizações, e o Swami parou, mexeu a mão e falou, ah, tá melhor, né, assim, sentiu alguma coisa ali na hora. E aí ele perguntou, ah, e para dor lombar? Você tem alguma coisa para dor lombar? Falei, ah, a gente pode apertar uns pontos de acupressão, pode fazer alguma coisa local. Aí ele estendeu o pé na minha direção. Falei, então faz alguma coisa aí para eu ver. No que eu comecei, só me dormiu. Todo mundo ao redor ficou olhando, o que, que você fez? Como é que pode, né? Aí deu uns 15, 20 minutos, só me acordou. Aí ele me chamou, botou sentada assim do lado dele, segurou minha mão, não falou nada. Ficou só ali. Eu fiquei super surpresa, uhum. né? Falei, meu Deus, que bênção, assim, né? Que maravilha. E aí ele ficou ali e tal. Aí depois a gente fez mais algumas outras coisas. A mão foi desinchando, foi melhorando. E eu tinha que voltar para o Brasil. Aí ele falou, não, então você volta em junho. Volto em junho direto para Naikati. E aí ficou perguntando por mim, ficou mandando notícias por essa médica, ela me escrevia por e-mail. Então calhou de quando eu voltei para Naikati. Se conectar de novo. Conectar de novo e retomar. Legal, né? E aí assim, quando me perguntam, né, assim, eu sempre falo, não, só a Swami me pegou e me botou sentada do lado dele, assim. Uhum. Porque... É um grande bênção, né? E aí com isso, alguns recursos, os conhecimentos, né, as ferramentas que e, assim, eu tinha. Você gostaria de compartilhar alguma coisa que tenha ocorrido durante esse momento que você estava com ele, as pessoas indo uhum. vindo, que foi um momento de aprendizado e que, sabe, você vai levar isso com você? Tem vários momentos, assim, né, uhum. que me marcaram muito e que, assim, eu de certa forma compartilho com as pessoas. E, assim, um momento que foi muito especial para mim foi um momento que ele estava se sentindo mal, assim, né, fisicamente, passando mal, né. E aí a gente estava fazendo de um tudo para tentar melhorar a condição dele, porque para respirar estava difícil, para mover estava difícil, né? Então, e aí, naquele momento, ele parou, olhou para todo mundo e começou a pacificar todo mundo, sabe? Então, ele falou que assim, o conhecimento de Vedanta vai estar presente nessas horas, assim, né? Se ele abençoa a gente na hora em que a situação aparece e que a gente realmente precisa. A gente precisa de uma paz, de um espaço interno para poder dar uma resposta e não uma reação àquela situação. E aí ele falou que assim, mas que basicamente o que a gente precisa é desenvolver essa visão de que Ishvara é tudo, inclusive aquela dor, inclusive aquela dificuldade, inclusive aquela situação difícil, uhum. inclusive todas as pessoas e toda a natureza, os animais, uhum. enfim, o universo inteiro. Mas que só existe uma coisa, e essa uma coisa é Ishvara. Uhum. E a gente precisa ver isso com clareza. E se a gente consegue ver isso, qualquer coisa que apareça com o corpo, com a mente, com as pessoas, com as situações, uhum. vai ser Ishvara se apresentando para você. Assim, né? Legal, então, né? Em vários momentos, em várias situações, inclusive nos últimos satsangas que ele falou em público, em Rishikesh e tudo, ele ia e voltava à mesma questão. Tudo que existe aqui é Ishvara, tudo que a gente vê, o que está em frente a gente é Ishvara, então a gente precisa entender Ishvara para poder se relacionar. E aí ele deu, no último satsanga, alguém perguntou, né, assim, eu quero um verso da Gita para meditar pela vida toda. Assim, né? Diz um, assim, não mais importante, mas um que seja importante para que a gente medite, reflita, uhum. medite sobre a vida toda. E aí ele deu Ishvara Sarvabhutanam Hridasher Junatishtati Brahmayam Sarvabhutani Yantrarudani Mayaya. Então, através de... Não, Ishvara está sentado no coração de todas as pessoas, fazendo com que elas ajam. Uhum. Né? Da mesma forma que aquele teatro de bonecos, né? Uhum. De marionetes,
Maia, o poder de Ishvara faz com que todo mundo aja do jeito que tem que agir. Então, assim, a essência do que a minha experiência com ele me trouxe foi exatamente estar em contato com alguém que nos momentos de maior dificuldade da vida está em contato com essa visão de Ishvara. Tá vivendo a visão, né? Assim, e trazendo para todo mundo ao redor a confirmação de que, olha, vale a pena viver uma vida para isso. Uhum. E assim, o conhecimento vai te abençoar e esse é o caminho, assim, uhum. né? Então, um caminho de encontrar uma paz, um caminho de encontrar uma satisfação consigo mesmo dentro dessa apreciação maior. Que coisa legal. Né? Então, a Tatiana, ela está, como ela disse, ela está voltando para a Índia agora, né? E vai continuar o processo de estudo, está decidindo como que vai ser, né? E é muito legal ter assim, você aqui com a gente, né? A gente aqui faz um... tem vários alunos que estão estudando Vedanta em diferentes turmas, mas também a gente ajuda de maneira aberta a sociedade como um todo, tem vários cursos livres, né? E eu queria também, se você pudesse dizer algumas palavras assim para uma pessoa que está chegando em Vedanta agora, está chegando em Yoga agora, o que que para você é o mais importante para essas pessoas prestarem atenção para poderem ter um bom caminho de Yoga e Vedanta? Então, o que eu pude aprender com as pessoas que eu convivi, enfim, com esse estudo, é que basicamente duas coisas são muito importantes, né? O estudo é muito importante para que essa visão se torne mais clara, para que a gente entre em contato com essa verdade que a gente já tem uma noção, porque cada um de nós, né, de certa forma se conhece, mas tem conclusões equivocadas que têm que ser revistas. Mas também uma maturidade é importante para que esse conhecimento faça sentido na vida. Então, para quem está começando, as duas coisas são importantes, né? A forma com que a gente vai desenvolver essa maturidade emocional, essa maturidade em relação às nossas experiências, aos nossos relacionamentos, à nossa vida, à luz desse conhecimento que a gente vai entrando em contato. Né? Quando essas duas coisas caminham juntas, a gente consegue ver o valor desse conhecimento na nossa vida. Né? Se fica só o conhecimento pelo conhecimento, ou só, né, a psicologia, a maturidade, né, como um fim em si mesmo, a gente perde o que é o mais importante, que é a conexão do que isso faz sentido na minha vida. Né? Uhum, legal. Então, para o pessoal novo, o pessoal que está chegando, pensa em como é que a gente consegue uma harmonia entre aquilo que a gente está estudando e a nossa vida, né? E a busca por essa maturidade, esse entendimento da vida. Né? Legal. Poxa, então, muito obrigado por ter você aqui. Pessoal, eu vou estar colando o link embaixo, né, nos comentários do vídeo também, do blog dela, né, o site e tal, se quiser entrar em contato com ela. E esperamos encontrar com você novamente, de repente daqui a 4 anos, quando você voltar. Vamos intervalos. Exato. Né? Tá bom? Então, muito obrigada a todo mundo. Bom, tá certo.